Começando o Radar, tu nos assiste pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também pelo Facebook. Hoje a gente conversa com a Joana Búrigo, que vai lançar na Feira do Livro sua obra Patriarcado, Gênero e Feminismo. Direto da praça, tem um papo com o Tônio Caetano e Paulo Roberto Faria sobre a novíssima geração da literatura brasileira. E o Marena está aqui no estúdio detonando tudo. A gente começa o programa com uma outra detonação, a da misoginia. A Joana Búrigo está aqui ao meu lado. E se tu ainda não conhece ela ou segue, te liga que teu close está errado. Ela estuda e pesquisa sobre o feminismo, racismo e ascensão da extrema-direita. E mais, desde 2013, está alertando sobre a escalada de ações misóginas no país. Oi, Joana, como é que tá? Bem-vinda aqui ao Radar. Muito obrigada pelo convite por estar aqui. Que delícia estar aqui com essa banda incrível. Eu tava ouvindo o Van Halen me arrumando para vir para cá e cheguei aqui. É isso que nos recebe, gente. Essa energia, né? Nossa, muito bom. Essa é a vibe. Então, assim, Joana, como é que patriarcado, gênero, feminismo são conceitos que se relacionam nos teus textos e aparecem no teu livro agora? O livro faz uma compilação de textos que eu já publiquei anteriormente em vários veículos da mídia nacional, só que, obviamente, ao invés de fazer simplesmente um arquivão de textos passados, eu revisitei todos eles para que eles servissem ao futuro e conversassem bem com o presente, assim, né? E com, eu tento fazer com uma análise da concretude da realidade, dar pistas para que a gente possa entender melhor esses três conceitos, patriarcado, gênero e feminismo, como eles se relacionam e como um pode combater o outro de forma efetiva, na verdade. Ah, o público está espiando aí a capinha do livro, opa, já saiu. Mas, assim, além de todos os conceitos, porque tu faz disso a tua profissão, tu, né, tu és feminista de carteirinha, literalmente. Feminista profissional, exato. Né?
Mas também tu relaciona não só com os textos mais herméticos da academia, mas também relaciona com a cultura pop. Como é que a gente, entendendo a contemporaneidade, a gente também consegue entender melhor o feminismo e tudo que cerca, né, o tema? Os assuntos que são pertinentes a questões de opressões estruturais sociais, por exemplo, questões como raça e gênero, a gente pode observá-los não com muita facilidade, mas com uma certa facilidade, se a gente tiver as ferramentas certas, em acontecimentos do cotidiano, nos fenômenos sociais da realidade, e também, como eu fiz no livro, a partir de análises de produtos culturais, como seriados, filmes, reality shows. Então, observando tanto fenômenos da sociedade quanto alguns queridinhos da mídia nacional e internacional, eu propus um desdobramento, né, desses temas, oferecendo a terminologia para que as pessoas possam usar daí como ferramentas esses conceitos das teorias feministas e de gênero para fazer disputas bem importantes e bem urgentes aí contra isso que a gente chama de patriarcado. Certo. Bom, o feminismo teve ondas durante o século XX, né? Imagino que se a gente também pegar um espectro maior de tempo, pode entender a presença das mulheres ou a ausência. Agora, pós-pandemia ou não, né? Enfim, mas vamos considerar esse tempo pós-pandemia, passa por alguma mudança o entendimento do feminismo? Não sei se tem muito a ver exatamente com o que aconteceu durante a pandemia ou se tem a ver diretamente com a pandemia, mas a gente pode com certeza traçar um aumento exponencial, né, na produção retórica, na produção discursiva de mulheres feministas, que coincide com a explosão da internet, né? Então, assim, como você falou, historicamente a gente avalia o trabalho feminista com uma base temporal que a gente chama de ondas, né? Só que o trabalho feminista precede a primeira onda e continua entre ondas, e a gente está num tsunami. Essa altura do campeonato, a gente já tem aí uma maré bem estabelecida do pensamento, da teoria e das práticas feministas. Assim, então, eu acredito que nos últimos anos aumentou a visibilidade e a nossa possibilidade de, com as ferramentas das mídias sociais, sobretudo, poder fazer essas disputas em mais de uma frente, não só, por exemplo, com essa oportunidade incrível que é estar na televisão podendo falar com o público, né? Eu acho que as redes sociais permitiram aí uma amplificação da produção e reverberação de conteúdo feminista que é muito positiva. Bacana. E como é que tu acha que os homens podem lutar pela causa também? Acho que é um trabalho de todos, né? A questão, eu gosto muito de fazer essa analogia como mulher branca que eu sou, né? Eu sou uma mulher branca, eu sou recipiente das benesses que uma sociedade racista reserva para pessoas brancas. Então, o meu papel como pessoa branca na sociedade é não combater essas estruturas que fazem com que essas diferenças sociais sejam tão gritantes entre nós, né? Eu acho que os homens têm uma função parecida, compreender que eles se beneficiam muito desse estado de coisas que a gente chama de patriarcado, né? Eu defino o patriarcado como um sistema multifacetado de dispositivos de proteção de homens cis, e eu acho que cada vez que um homem cis, sobretudo os brancos, explode esses dispositivos de proteção e se coloca na linha de frente do combate contra a violência de gênero, por exemplo, a gente está aí fazendo... Eles estão ocupando um bom lugar no feminismo. Acho que tem lugar para os homens no feminismo e é combatendo justamente os próprios privilégios. Muito obrigada, então, Joana. Olha, esse tema é um tema amplo. A gente precisa de um programa inteiro, né, para debater todos. Te chamaremos. Então, vamos dar o serviço aqui, né? Patriarcado, Gênero, Feminismo. Livro da Editora Zuc, saindo do forno, né, praticamente. O autógrafo da Joana é terça, dia 15, feriado, às 4 da tarde, lá na Praça de Autógrafos da Feira do Livro, na Praça da Alfândega. Muito obrigada. Sucesso para ti. Eu que agradeço. Espero ver vocês por lá. Tá bem. Nos chama também quando tiver novidades. Quem está fazendo a novíssima literatura brasileira? Tu sabes? Quer descobrir? Então participa do papo que vai rolar amanhã lá na Praça da Alfândega, 5:30 da tarde. Mas dá para diminuir a curiosidade agora com os escritores Paulo Roberto Farias e Tônio Caetano, direto da feira. Dentre as inúmeras atividades da 68ª Feira do Livro de Porto Alegre, nesta sexta-feira, às 5:30 da tarde, vai rolar um bate-papo no Auditório Barbosa Lessa, do edifício Força e Luz, intitulado 80 Geração 80-90, quem está fazendo a novíssima literatura brasileira. Estamos aqui na Feira do Livro com os escritores Paulo Roberto Farias e Tônio Caetano para falar sobre este encontro e também sobre as obras deles, que eles vão estar lançando também na sexta-feira, às 19 horas, na Praça de Autógrafos. Paulo,
Prazer conversar contigo. Vamos começar falando, então, sobre este evento, este bate-papo, que tu vai ser o mediador, né? Conta pra gente quem mais vai participar deste encontro, que outras vozes vão estar contigo e que estão fazendo essa novíssima literatura brasileira. Sim, estarão presentes nesse dia a Vanessa Passos, a Marcela Dantes, a Mariana Salomão Carrara e o Tônio Caetano, que está aqui comigo. Estaremos conversando sobre os últimos livros lançados e sobre essa geração nova de escritores, né, que está fazendo a literatura contemporânea brasileira, autores nascidos nos anos 80 e 90. Tônio, tem algumas linhas de força, tem algumas marcas, algumas características que tu identificas assim, que dessa geração 80, 90, que tu poderia destacar pra gente? É uma pergunta difícil, né? Porque é uma geração que veio pós-ditadura, né? Então é uma geração que tem uma certa nostalgia de um passado que até nem viveu, mas é uma geração que tem uma abertura maior, né? Uma abertura para falar de temas, para falar de sexo, para falar sobre diversidade. Então, para falar sobre suicídio, para falar sobre a personagem mulher bem na sua particularidade, para falar lugar de fala. Então, é uma geração bem diversa. É difícil ter uma características únicas, assim, né? E vocês vão direto, depois desse bate-papo, para a praça de autógrafos, né? Tem sessão de autógrafos dos livros de vocês, um romance e uma coletânea de contos, né? O do Deixa Eu Falar da Noite, né? Teu romance, né, Paulo? Comenta pra gente um pouquinho sobre essa obra, né? As características formais e temáticas dela, por gentileza. Todos os autores convidados para essa mesa escrevem os seus últimos livros, pelo menos, estão sendo escritos por personagens em primeira pessoa e são personagens femininas, né? A minha personagem se chama Marla, ela trabalha numa lavanderia aqui em Porto Alegre e ela é extremamente antissocial, assim, eu falo um pouco sobre a solidão dessa mulher também. E ela não tem contato com os clientes dessa lavanderia, né? Ela só tem contato com as roupas que ela lava. Então ela tem uma imaginação muito fértil e ela acaba criando e tecendo histórias para aquelas roupas que ela vai encontrando, imaginando aqueles clientes também. Sobre o Terra nos Cabelos não é bem um lançamento, tá? É um livro que foi lançado em 2020, ganhou o prêmio Sesc, e a partir desse convite para compor essa mesa, a gente vai fazer uma sessão de autógrafos aqui na feira, né? São 15 contos, todos com protagonistas mulheres, e daí diversas situações, né? Eu sempre digo, né? Tem a mulher que vai com o marido numa casa de swing, tem a avó que salva o filho numa periferia, tem uma menina que está se descobrindo lésbica na escola, umas questões de adolescência, então são mulheres em várias, situações, várias situações assim. Obrigado, gurias, parabéns por renovar aí o panorama da literatura brasileira. TVE, na Feira do Livro de Porto Alegre, é contigo aí no estúdio, Patrícia. Obrigada, Messias. A gente vai fazer uma parada agora e já volta. To change a lot to run.
Carreira internacional no palco do Radarzito de hoje. Mariana girou o mundo, tem agenda de shows em São Paulo já na semana que vem. E vem aqui para contar essa caminhada. Muita estrada rodada, o caminho tranquilo. Como é que é o espaço para um som mais pesado no exterior? É mais generoso? Como é que é, Rod? Bem-vindo. Nunca é tranquilo. Pode falar que a gente está te ouvindo. Tá, tem todo aquele retorno da voz quando canta, né? Sim. Nunca, na verdade, muito obrigado pelo espaço, né? Nunca é tranquilo, né? A gente ainda não conseguiu efetivamente fazer uma turnê lá fora, né? Só na Argentina, que a gente fez em 2017, mas na Europa, no Japão, que são os países que mais consomem assim, o rock melódico em si, né? A gente ainda não conseguiu fazer mais, está nos planos, né? E hoje a gente está aqui para falar do Voyager, nosso novo álbum. Olha aí, é CD, né? Às vezes a gente fala álbum porque não tem o físico, né? Mas esse não tem o físico, esse aqui tem o físico. É um novo disco. É um novo disco. Já nem tanto, novo disco, é. Esse aqui... Como é que é esse Voyager? O que que ele... Vocês lançaram ano passado, né? Não, como é que fazem 40 dias que saiu esse disco. Ah, eu tinha lido que era 2021, mas tudo bem. A gente perdeu a noção do tempo. Conta aí pra gente como é que ele foi feito. Não, esse disco, ele essa versão aqui é a versão nacional, né? Que saiu pela Classic Metal e pela Heavy Metal Rocks. É, e a versão europeia saiu na Europa, no Japão, nos Estados Unidos, pela Lion's Pride Music, que é uma gravadora da Dinamarca. E as composições foram feitas ao longo de quanto tempo? As composições foram tempo? Feitas de final de 2019 até final de 2021 ali. Trabalhei nas composições em parceria com os garotos aqui, mais alguns outros parceiros que tem. É, e formatamos o álbum. Foi gravado praticamente à distância esse disco, né? Cabe ressaltar, né? Esse é um processo recorrente nos últimos tempos, né? Porque nem poderia ter sido diferente em determinado momento. Exatamente. É, o projeto ele começou em 2014, né? E de lá para cá houve trocas de formações e a gente chegou aqui com essa formação estabilizada já tem 3 anos. Já. E, então a gente está trabalhando agora a divulgação desse álbum semana que vem em São Paulo. Né? Me empresta ele aqui que eu vou mostrar aqui. Mostra aqui para o índio. Bacana. E as letras é sentido, como é que você... Sim, as letras, aí, o que é que as letras dizer? Geralmente eu que faço as letras em parceria com alguns amigos que são compositores também. Mas geralmente as letras, a maior parte das letras são minhas. E
Quais são os temas que inspiram? São temas de resiliência, né? De liberdade do indivíduo, né? De posicionamento, né? E otimismo também. As letras são bem adultas, assim, o tema é adulto no bom sentido. Adulto tem o amor, né? Tem o amor rolando. De dramas que todos nós passamos. Dramas cotidianos modernos que a gente passa, né? Todo mundo. Os cabeludos também sofrem, né? Também, todo mundo sofre. Bom, enfim, o que é que vem aí? Depois vocês se reúnem para ensaiar, enfim, tem mais coisa nova aí, porque a gente já pode começar a planejar o ano de 2023, né? Como é que vai ser pra Mariana? Tem clipe pra sair ainda, tem gravação de programa ao vivo, né? Que a gente vai lançar também no ano que vem, a gente vai gravar esse ano, mas vai sair o ano que vem. Tem show em Santa Catarina, tem show em São Paulo ano que vem de novo, abertura do Geoff Tate, do ex-vocalista do Queensryche, né? Em São Paulo, no Tokyo Marine Hall. E tem algumas coisas sendo já negociadas também para o ano que vem. Bacana, então, a agenda de vocês também semana que vem, né, em São Paulo. Semana que vem em São Paulo tem show dia 19, lançamento do álbum lá em São Paulo, no Red Star Studio. Tá bem, então uma boa viagem para vocês. Beleza, muito obrigado. O Radar termina com mais Mariana. Se tu perdeu parte do programa ou quer ver o Radar de novo, acessa nossas redes sociais. Tchau, beijo, te cuida, até a próxima e vamos de mais som.